Você aguentaria, Godalho, mesmo machucado, Godalho? Jogar? Não sei, Godalho. Kleber vai Jotense, vem bola no primeiro pau, desviou, bateu, olha o gol! Gol! Foi ele, Kleber Vajotense é o nome dele! Em batidor de falta no primeiro pau, a bola passou por todo mundo, Kleber Vajotense manda pro fundo do gol, 1-0 Andrade Esporte. Foi. Nena jogou pra entrada da área, sobe Henrique, perdeu a bola, opa! É penalidade para o time do Esporte Clube do Três Irmãos. É pênalti aqui para o time do Esporte Clube do Três Irmãos. Rodrigo Maico na bola, ele cara a cara com o cu. Rodrigo Maico correu lá, vem batida, isolou. Manda pro alto. Rodrigo Maico perde uma penalidade que ia ficar empate, Gonzalez. Rodrigo Maico manda muito longe na meta do goleirão Cu. Exatamente, ele tremeu na frente do Cu e isola a bola. Esse Cu é grande, ele intimida só com seu tamanho, o Cu. Lá no Clube Maranata de Betânia, perde o driblão, vem batida, bateu a bola, vai passando na frente do gol do goleirão Cu. Vai saindo ali, é tiro de meta para o time do Andrade Esporte. E parece que o Rodrigo Maico, Gonzalez, chegou por trás duro no cu e machucou o cu, Gonzalez. Exatamente, deu um carrinho e o carrinho bateu no braço do Cu aí do Rodrigo Maio. Eu já vi muito esse filme, Gonzalez. Cu faz sério no primeiro tempo, no finalzinho do jogo, vai lá e tomou um gol. Bola aqui para o time do Esporte Clube do Três Irmãos. Agora a fera Romário, camisa número 11. O Cu tá pregado no primeiro pau lá, Gonzalez. Será que ele vai deixar o gol aberto, o Cu, Gonzalez? Parece que o Cu vai deixar o gol aberto. Andrade Esporte segue se defendendo. Momentos finais de jogo. É quartas de finais. Romário pode mandar aquele 3 dedos. Cu deixou a trave aberta. Lá vem batida rasteirinha. Defende Cu. Opa! Tá no manual do Gonzalez. Tá no manual da lenda Gonzalez. O Cu faz cera todo jogo. E no final entrega, Gonzalez. Pênalti para o time do Esporte Clube do Três Irmãos. Cu comete pênalti. E aí, Gonzalez, o que foi que só você viu, Gonzalez? O que eu vi foi que, mais uma vez, como a gente já fala desde o início, o Cu faz cera no primeiro tempo, no segundo tempo, toda vez ele faz as suas lambanças, toda vez. É pênalti para o time do Esporte Clube do Três Irmãos. Alane Melo também acompanhando ao vivo. Elas vão para o Alangola, elas vão para o Seu Dedé, elas vão para o Dona de Lourdes, elas vão também para o Guabiru, que sempre acompanha ao vivo a TV Seu Futuro. Guabiru lá no Badamoagem, elas vão para a Fabiana, elas vão também para a Mariana. É pênalti ali para o time do Esporte Clube do Três Irmãos. Janelli correu, lá vem batida, olha o gol! Gol! Foi ele, Janelli, o craque de camisa número 8. Em cobrança de pênalti, Janelli empata o jogo para o time do Esporte Clube Três Irmãos. 1-1, carimba, Gonzalez. Carimba nada. Por que, Gonzalez? Porque é muito feio o Janelli, se você não for ver, o Cu é típico dele. Mais uma vez ele entrega o jogo e vai botar o time para as penalidades.